Vamos lá para mais um vídeo aqui no canal. Hoje é um vídeo bem rapidinho, é um vídeo de como eu salvei essa antena velha de televisão e transformei numa antena para a gente usar num diorama aí, num cenário, alguma coisa. Uma antena para transmitir um sinal, né, filha? Vamos ver como é que fiz aqui? Atenção! Se você for criança, peça a ajuda de um adulto para você poder fazer este tutorial. Bom, pessoal, tem aqui essa antena, né, uma antena de televisão velha que eu tinha em casa, não funciona mais, tá? Eu vou transformar numa antena de laboratório, né? Primeiro que eu vou fazer nela, eu quero tentar deixar, não pintar essa parte aqui para deixar esse transparente que eu achei legal nela, né? E vou desmontar para ver o que a gente consegue fazer aqui com ela, primeiro. Bem, eu desmontei aqui algumas coisas, né? E dei uma boa limpada nele, né? Tava meio sujinho. Agora eu vou tirar um pedaço aqui porque eu não quero ele tão arredondado assim pra frente. Bom, pessoal, tirado aquela parte da frente aqui, depois eu vou juntar com alguma coisa. Eu vou pintar algumas partes de prata e algumas vão continuar preto. Essas não tem esses movimentos aqui. Eu não vou pintar pra não misturar tinta, não ter que descascar nem nada. Então eu vou passar um primer agora, esse primer aqui, tá? Pra dar uma base aqui onde eu vou passar prata, tá beleza? Bem, já passei então um pouco aqui de, né, de base aqui de primer, né? Onde eu vou pintar de prata ali, de alumínio. Cortei um pedacinho de Depron, que eu vou colocar nessa parte aqui da frente que eu cortei pra ficar fechadinho aqui também, tá? E peguei aqui umas pecinhas, algumas coisas aqui que eu vou fazer uns detalhezinhos aqui na... em tudo isso aqui. Vou, né, colar tudo aqui e passar o primer também nessas partes aqui. Bom, pessoal, tem a minha anteninha pronta, né? Fiz a pinturinha nela meio básica e coloquei aqui o Depron, né? Com um detalhezinho. É isso aí, só para compor o cenário mesmo, né? Utilizar uma coisa aqui afora, que tem casa aqui afora, para compor os nossos cenários aí. Pode ficar no topo do prédio, né? Um monte de coisa para fazer aqui no laboratório, enfim. Várias coisas com ela. Então tá, galerinha, tá aí, né? Prontinho, bem simplesinho a antena, nada demais. Um videozinho bem rapidinho aqui, só para mostrar que a gente pode pegar materiais... Oh, que soneira! Só pra mostrar que a gente pode pegar materiais que a gente tem em casa, que ia fora, né? Transformar alguma coisa legal pra gente usar aí nos cenários, nos dioramas, nas fotos, enfim, que você fizer aí nos seus action figures, beleza? Ou na sua maquete, enfim, o que for. É isso, filha? Fechou? Fechou! Então, manda um beijo. É isso aí, beleza? Valeu, pessoal. Até o próximo. Tchau, tchau.